Olá, pessoas extraordinárias! Está começando agora a sua livezinha. Estamos aqui, mais um episódio de Frieren no Elden Ring. Frieren que acabou, né? A segunda temporada. Agora a gente está dando um tempinho aí de Frieren, infelizmente. É porque tempinho de Frieren, coisa que não é necessária, gente. Primeiramente, esquerda. Deve ser a esquerda pra cá, né? Ali tem uns esgotos. Ok. Qual material que tem aqui? Ah, pedra. Eu não tô muito bem lembrado o que, que tem que fazer aqui não, gente. Será que é ali por cima? Eu acho que é. Uai, é hit kill. Não faço ideia, pra... acho que eu tenho que subir nessa asa, rapaz. Bom, agora, né, necessariamente eu preciso não morrer. Eu queria a magia de ficar invisível. Será que não tem aqui na Elden Ring, não? Eu lembro que no Dark Souls tinha. Ah, não acredito. Se tem alguma coisa aqui. Vou aqui pra criar uma luz. Eu não quero criar uma luz, lucidez. Alivia o acúmulo de sono e loucura. É, não tem nada aqui não. Aqui tem um chefezinho. Não, não lembro de ter um item aqui não. Esses cavaleiros de lenda são chatos pra caramba. Eles têm muita resistência à magia.
Ah, é, eu tenho que mudar o tag da live. Eita, rapaz. Olha quem tá aqui. Não acredito, velho. Aqui o tag da live. Só assim. Eu também não sei se vale a pena ficar gastando mana desse jeito. Tem uma garrula aqui, vamos tentar vencer ela. Mais uma semente dourada. Vamos ver se a gente tem o suficiente agora. Como pega o Assassin's Prayer Book? Assassin's Prayer Book? Velho, boa pergunta. Eu sei que você já começa com ele, com as magias dele, no... Como é que se chama? Você já começa com as magias dele se você pegar uma classe específica do... A do Executor. Executor não, Exorcista. Que é uma classe muito boa, inclusive, pra você, se você quiser fazer um... Uma build física e sagrada ao mesmo tempo. Vamos liberar aqui mais uma das... Vai ter que usar um com dois. Ótimo. Mas se eu não me engano, o Assassin's Prayer Book, ele é... Acho que você encontra ele na primeira metade do jogo. Eu acho. Aqui é onde ficam os dois dedos, na realidade. Espada com códigos. Eu acho que essa espada que é usada pra fazer... cosplay de...
de Jedi. Eu não sabia que você jogava não, Hanton. O Elden Ring. Primeira classe que eu peguei quando comecei a jogar foi justamente essa do bichinho. Do exorcista, se não tô enganado. Ver se as calças de Alberich são melhores. Nem são, só mais leve. Essas pedras de força são inúteis pra mim, mas... Vai que nada, né? Eu vou pegando porque vai que é um item diferente. Livro de oração dos dois dedos. Não tem nada mais aqui. Falta quanto para o próximo nível? 39 mil. Eu podia passar pelo menos um nívelzinho, né? Se me pega um morto. Aí ali em cima há um. Ai, caiu, não acredito.
Voltou. Deu uma caída, não foi, gente? Tá de volta? Porque se ficar assim, eu nem faço o chefe da área. Deixo pra fazer na próxima livezinha. Nesse local tem dois chefes. Tem o... Como é que é o nome dele? Tem tanto Morgoth. A mão do estátua, que susto. Tanto o Margit quanto o Godfrey. Cara, o Elden Ring é muito bom. O Elden Ring é bem divertido. Delícia. Durinho deu pra fazer de tudo. Tô fazendo a Freedom agora, mas já eu tô até com a build do Guts também. Pra jogar. Não. Faça que você vai se divertir assim como eu tô me divertindo agora. Nossa, como eu tô, como é divertido. Ah, porcaria. Achei que tava mais perto do buraco. Não sabia, eu não lembrava esse bicho tão forte assim, né?
Rússia. Ali eu já peguei, mas aqui tem algum segredo também. Eu nem lembro o que que era. Tá bem longinho, né? Ok. Então, eu acho que seria interessante. Acho que dado. Ah, tem um subchefe que a gente pode enfrentar, então. Acho que é a partir aqui de varanda da avenida. Pronto, vamos tentar vencer esse chefe, então. Se é por aqui, não. Não é mesmo. É por aqui mesmo. Qual é? Thank you.
Uai. Uai. Pronto, esse é o subchefe. Vencemos. Agora eu só não faço ideia. O que eu preciso fazer para chegar no chefe? Como eu falei, são dois. Está com mais que o suficiente. Não, ainda não. Eu já estava quase lá. E então na próxima live a gente vai tentar. Ah, aqui é o lado de cima, parte de cima. Não, aqui é do lado, né? Exatamente. Beleza. E aqui é a parte de cima da avenida. Muito que bem. Vamos aqui pra... Acho que igreja abaixo da capital não. Acho que eu posso achar isso da capital, que é o lugar mais próximo mesmo do chefe. Vamos salvar o jogo aqui. E então continuaremos na próxima livezinha. Já vou logo andando. E para esse chefe. Aumentar meu dano. Aumentando inteligência. Vai ser o jeito. Ok? Então, gente, muito obrigado pela presença de vocês. Foi muito bacana. E a gente continua agora na próxima. Ah, cadê? Eu peguei um novo agora hoje. Aqui. Um abraço para vocês e tchau, tchau.